Rádio Revolução Web, a rádio que luta por você no Carnaval 2022. Vamos começar aqui com um dos grandes destaques da União Negra do Governador, a atriz Cacau Protásio. E a União dele vai fazer um enredo que faz situação nossa da Aparecida. E Cacau Protásio, queria que você falasse aqui da sua participação também, que você está aqui integrado aqui com a Comissão de Frente da Escola. Poderia falar um pouco desse trabalho que você vai desenvolver esta noite aqui? Então, vem junto com a Comissão de Frente, eu venho de Nossa Senhora Aparecida. Para mim é uma honra. É a segunda vez que eu venho na Comissão de Frente da União da Ilha. E vim dessa vez de Nossa Senhora Aparecida, para mim é um presente. Eu sou muito devota dela. Eu sou uma mulher de muita fé. Eu sou uma mulher que eu digo que até o dia de hoje a minha fé é inabalável. Eu já passei várias coisas na vida e eu não perco a minha fé. E falar de Nossa Senhora, para mim, é muito maravilhoso. E esse ano, o carnaval é especial, né? Que a gente passou um ano muito, muito triste, né? A gente passou 2 anos de Covid e a gente voltar a Marquês de Sapucaí depois de uma pandemia, depois de perder várias pessoas. E falando de fé, falando de Nossa Senhora, é muito maravilhoso. Então, a gente sabe que a gente perdeu muita gente, a gente sabe que foi um ano muito triste, mas poder fazer o carnaval, poder estar aqui, poder falar dela, poder agradecer, isso é muito bom, é muito gratificante. Para mim, principalmente, que sou devota de Nossa Senhora. E a gente está falando que realmente essa retomada do carnaval da escola de samba realmente é o carnaval da esperança e também de que fé que dias melhores virão, né? Com certeza, porque a gente sabe que milhões de pessoas dependem do carnaval. São pais de família, mães de família que dependem desse dinheiro. São pessoas que dependem de botar o arroz e o feijão dentro de casa desse dinheiro. São costureiras, são ferreiros que dependem do dinheiro do carnaval. Então é muito importante a gente voltar com segurança. Então, assim, a gente tem que agradecer a saúde, ao SUS, a vacina, por a gente estar aqui no dia de hoje. Me fala um pouco, quando é que surgiu essa sua identificação com a União da Ilha do Governador? Foi há, acho que 5 anos atrás, ou há 7 anos atrás, eu não lembro, acho que foi em 2014, quando eu fui convidada para desfilar no carro da Cinderela, e eu não sabia que eu fosse me apaixonar tanto pela escola. Eles me chamaram para sair de Cinderela, eu fui. No outro ano eles me chamaram para ser na comissão de frente de Branca de Neve. Eu fui tão bem recebida, tão acolhida na União da Ilha e nunca mais saí de lá e estou até hoje. E você está falando aqui, nós falamos agora há pouco, você está falando a questão das perdas importantes de vida, várias vidas por conta da Covid. E é claro que eu não posso deixar de citar o nosso saudoso Paulo Gustavo, que será homenageado aqui na São Clemente. Você também virá na São Clemente? Infelizmente eu não venho, porque eu venho no Salgueiro. Eu venho no quarto carro do Salgueiro e a São Clemente vem logo após. E como eu venho no carro, demora muito a gente quando sair do carro, descer, para vir logo depois na São Clemente. Só por isso que eu não venho, mas o Paulo Gustavo merece todas as homenagens. Ele merece ser lembrado não só na São Clemente, mas como o ano inteiro. Ele merece ser lembrado todos os dias, que era um cara fabuloso, era um cara caridoso. Era não, porque ele é. Ele hoje ele está morando no céu, ele está morando do outro lado, mas ele é um cara que merece ser lembrado todos os dias, 24 horas no dia. Agora, falando, sendo um pouco da componente da Comissão de Frente da União dele, governador, falando da atriz Cacau Protásio, seus trabalhos. Graças a Deus, acabei de gravar um programa com o Leandro Hassum e com a Viviane Araújo, que é a Casa Família Paraíso, que vai estrear agora mês que vem no Multishow, que é uma casa de repouso com vários atores maravilhosos. E em julho eu volto a fazer o Vai Que Cola e fora o cinema também. Vou fazer Vai Que Cola 2, Juntos Enrolados 2. E graças a Deus eu tenho vários projetos aí. Bom, Cacau Protásio, Rádio Revolução M. Em Cadeia com a Arte Cultura de Castelo, no Carnaval 2022, o Carnaval da Retomada, no meio de Comendo do Brasil, Carnaval de Abril. Agradeço a participação em nosso microfone, desejando toda sorte, saúde, sucesso, competência que você tem de sobra e que nossa Nossa Senhora Aparecida proteja todos nós. Amém. Proteja todos vocês também. Um beijo para todos os ouvintes. Fiquem com Deus.